pra outra praça lá, viu? Ah? A pracinha. Por quê? A polícia chegou perto do capaz de ponto na rua, né? Tava passando lá, a polícia chegou. Não, você tá vendo? Demorou mais ou menos uma hora, né? Você vai entrar com a calma. Todo mundo da praça. Vamos ficar todo o programa. Vai, tá, vai, tá, vai.